E aí galera, tudo bem com vocês? Meu nome é Eduardo Faiani, no canal Amigos do Rock. Hoje eu estou com a presença dele. Júlio Faiani. Meu irmão dele. Meu irmão. Bom, hoje a gente vai comentar sobre uma das mais importantes bandas, né, dos anos 90. Aquela banda que eu tenho certeza que você numa matinê tava a fim de chegar naquela mina, aí começava a tocar aquela música. Verão vai open. Aí você já suavava o peito, já ficava com mais coragem. Bora lá. Ia lá e buscava ela pra dançar. É. Qual a banda mesmo, Júlio? Creed. Creed. Bom, Creed foi uma banda norte-americana criada em 1995, na cidade de Tallahassee, né? Califórnia. Isso. Com os integrantes... Scott Stapp, no vocal. Mark Tremont, na guitarra. Scott Phillips, na bateria. E Brian Marshall, no baixo. Isso, exatamente. O primeiro trabalho foi produzido em 1997, intitulado My Own Prism. Isso. Com as músicas One, Pity for a Dime, Torn, My Own Prism, né, que é o nome do... Título do álbum. Né? E foi patrocinado pelos próprios integrantes da banda. Na época, para patrocinar esse trabalho, eles gastaram, em média... 5 mil, 6 mil, 7 mil dólares. Um investimento baixo para o que a gente vai falar daqui a pouquinho. Seu primeiro trabalho vendeu nada mais nada menos que 5 mil cópias em apenas uma semana, chamando a atenção na gravadora Windy Up Records. Windy Up Records, né? E assim, restaurando digitalmente esse disco, né, que eles lançaram por essa gravadora, e vendendo nada mais nada menos que 50 mil cópias desse álbum. Então já dava pra ver que, pô, com baixo investimento que eles fizeram, teve um retorno grande. Chamou a atenção de vários críticos com essa vendagem. Isso. Então assim, já dava pra ver que seria uma banda bem promissora. A banda, ela resolve fazer uma turnê, né, pra divulgar esse álbum, tá? Divulgando e pegando mais fãs, né? Conquistando mais fãs. Eles, nessas turnês, eles deram mais ênfase, né, nas músicas... Pitch for a Dime, What is Life For, One e Torn. E com essas turnês, chegaram ao primeiro lugar, né, das paradas de sucesso na época. Então, assim, já viu que conquistaram muitos fãs, muitos críticos gostaram. Era uma banda de sucesso. Já era uma banda de sucesso. Em 1999, eles lançam seu segundo trabalho, intitulado Human Clay, que pelos fãs e pelos arranjos bem feitos, foi datado como um dos melhores trabalhos já feitos pela banda. Isso, exatamente. Que tinha tais músicas como What If, With Arms Wide Open, Higher, entre outras, tá? E nesse trabalho também eles fizeram três clipes, que tinham também essas três bandas, essas três músicas, né? Desses três clipes que fizeram, que é o Higher, With Arms Wide Open, e o What If, a música With Arms Wide Open, ela ganhou o Grammy como melhor canção de rock. E foi votada na 92ª música, na melhor música de rock. E bombava também nos clipes da MTV na época. Sim, sim. Que eu falei no começo do vídeo, da matinê, que tinha aquelas musiquinhas.
Era sempre tocava, na verdade, no Zóio. Creed foi uma das principais bandas dos anos 90, pós era grunge, né? Sim, exatamente. É uma banda que pegou muitos fãs de surpresa assim Pela qualidade pela dos qualidade, arranjos, né? exatamente. Guitarra, geral, né? É. E a voz inconfundível do seu vocalista, Scott Stapp. E Higher foi eleita uma das principais músicas do ano e eleita pela VH1, uma das Isso. melhores músicas do ano na época. Exatamente. E esse álbum também foi tão importante que ganhou o disco de DVD de platina na época. Exatamente. A banda, ela se apresentou no Woodstock de 99 e teve a participação do ex-guitarrista do Doors, Ruby Krieger. Assim, teve a participação dele, o que acarretou ainda mais em um sucesso ainda maior da banda, tá? Open. Re-Nines, I Roping E Higher. e Higher ficaram em primeiro lugar nas paradas de sucesso da época. Isso. Ficaram em primeiro lugar e o álbum ganhou 11 discos de platina, 11 discos de platina. ficando por 4 meses consecutivos em primeiro lugar nas paradas de sucesso. Não é pouca merda, não. É louco. Em 2000, o Brian Marshall, baixista, deixa a banda, alegando problemas pessoais. Em novembro de 2001, eles lançam o álbum Weather, contendo as músicas Bullets, One Last Breath, My Sacrifice, Don't Stop Dancing, entre outros. Exatamente isso. E eles venderam apenas 1 milhão de cópias em uma semana, né? Apenas. Apenas 1 milhão de cópias. Também venderam mais de 6 milhões de cópias Só nos Estados só Unidos. nos Estados Unidos. Só dentro dos Estados Unidos venderam mais de 6 milhões de cópias. E passou grande tempo, passou muito tempo, no topo de sucesso nas paradas. Sucesso. Também com essas músicas e bombando também na MTV Os clipes, né? com os clipes das músicas, Isso. Ganha. sendo topo de sucesso e das mais pedidas na época. Ganharam 6 discos de platina e o álbum está entre os 200 mais vendidos em todos os tempos nos Estados Unidos. Em junho de 2004, a banda formalmente anuncia sua É o término da banda. parada, né? Não digo um término, eles falaram que iriam parar um pouco. Scott Stapp segue em carreira solo. Isso. Foi alegado alguns problemas pessoais entre eles, né? Entre os integrantes, né? Alguns conflitos, né? Vamos dizer assim. Então eles acabaram decidindo parar por ali. Em novembro desse mesmo ano, a gravadora lança Greatest Hits, são a coletânea dos principais sucessos da banda, Isso. vendendo nada mais, nada menos que 500 mil cópias, Só no Brasil. só no Brasil. Pois é. Sim, ainda deixando a banda nos holofotes, mesmo eles não tendo nenhum projeto Novo, né? novo, entendeu? Durante essa pausa, Mark Tremonti e Scott Phillips se juntaram com o Brian Marshall e os três se juntaram. Com Brian May. E também se juntaram com o Miles Kennedy, o ex-integrante do Mayfield Four. Eles se juntaram os quatro e formaram a banda Afterbridge. Em 2009, é um retorno da banda, lançando um novo trabalho, Full Cycle, que Isso. prometeram, né, pela gravadora aí, prometeram fazer bastante sucesso. Prometeu ser melhor que os antecessores, tá? E nesse álbum foram lançados 12 músicas. Com esse novo álbum, chegaram nas paradas de sucesso, vendendo 300 mil cópias, Em apenas uma semana. ficando na frente dele, do rei do pop, Michael Jackson. Isso. Sim, ficaram em segundo lugar, tá? Isso. Pela Billboard 200. E em segundo lugar como melhor disco De de rock. rock. Como ele falou, ficando só atrás do álbum This Is It, do Michael Jackson, que vendeu em torno de 380 mil cópias. 80 mil a mais que
Vamos curtir. Atacado. Ganhar o disco duplo de ouro e de platina, vendendo mais de 500 mil cópias. Só complementar, eles venderam em pouco menos de 2 anos do lançamento 500 mil cópias. Aí eles ganharam o disco de ouro duplo e o disco de platina. Tá? Após 10 dias do lançamento do seu CD, eles lançaram um DVD, gravado ao vivo no estado do Texas, para a gravadora Rock Pit. Filmaram em 2009 o DVD Creed Live, né, em Houston. Filmaram esse concerto e esse concerto foi um grande sucesso. Foi indicado a 4 citações do Guinness Book. Uma delas como o maior número de câmeras para filmar um concerto. Nesse DVD foram gravados os maiores sucessos da banda. Higher, My Sacrifice, Your Arms Wide Open, What If. Todos esses sucessos aí foram gravados lá. E foi o maior concerto que a banda fez, assim. E teve uma rentabilidade de 300 mil cópias. E até hoje foi um dos shows que teve mais número de câmeras. Sim, num show de rock. Exatamente. Foi o maior concerto que eles fizeram. Entre 2009 e 2012, a banda fez enorme sucesso e vários shows. Isso. Teve rumores de um novo álbum aí, mas... Não confirmado. Não confirmaram e confirmaram que iriam fazer um novo hiato, né? Não sabendo qual seria o próximo passo, tá? Em 2015, foi lançada uma compilação dos maiores sucessos da banda. Também versões acústicas e clássicos do rock, também como covers. Uma delas, um dos covers como The Doors, tá? E foram lançados mais três músicas inéditas. Blistered, More Than This e Why. Assim como músicas pouco divulgadas, tá? Essa semana, Scott Stapp esteve no Brasil, também dando entrevistas para a rádio 89 Rock, né? 89 Rock. E a Kiss, que também esteve... Ele também esteve no programa do Danilo Gentili, The Noite. E ele é um cara bem simpático. Contou várias histórias da trajetória dele. Contou histórias da infância. Uma delas que a mãe dele, como castigo por uma coisa que ele fez, falou para ele escrever todos os salmos da Bíblia. E depois de cada salmo, escrever... um resumo sobre o que ele entendeu. Então assim, é um cara bem simpático. Ele esteve fazendo shows aqui em São Paulo e também prometeu um retorno do Creed. Prometeu, não datou, colocou uma data, mas o outro vai retornar. Tomara, né? Porque é uma banda muito boa, eu gosto. Eu ouço até hoje. É uma das principais bandas dos anos 90 pós... Ah, cenário grande, né? Sim, sim. Que vocês podem assistir nos vídeos anteriores que a gente fez, que teve uma rica safra aí de bandas de Seattle. Bandas, tá? E após essas bandas, teve o Creed, que foi um estouro muito grande. E logo, logo eles voltam, né? Retornam com o trabalho novo. Sempre retorna, né? Sempre. É isso aí, galera. Um pequeno resumo da banda, uma das principais bandas do cenário dos anos 90. Creed. Eduardo Fagnani. Júlio Fagnani. São amigos do rock. Curta, compartilhe. Se inscreva no canal. Acione o sininho para futuras notificações. É muito importante para nós. E dê o seu... Dê o seu like. Mostre para os amiguinhos, para mamãe, papai. Isso aí, galera. Ajuda a gente a divulgar. Comentem. Se vocês viram coisas que a gente não falou, se vocês viram coisas que a gente falou e vocês não sabiam, deixa seu comentário, que vai ser muito importante para nós. Beleza? Amigos do rock. Ai. E Raya foi... calma aí. Tá entendendo? Ah! Não, assim também não, Eduardo.
Bem... Você fala assim, bem natural, né? Do Doors, Ruby Krieger. Porque... Me perdi, deixa eu... Porque... Não, não é porque não. Deixa... With I was open...